luz resplandecente de Jesus iluminar o céu. Quando o som da sua voz chamar o nome de quem é fiel, bem mais forte que a explosão de uma bomba nuclear, é o som da voz de Deus quando a igreja chama. As ovelhas conhecem a voz do seu pastor e o seguem. Portanto, quando ouvirmos a sua voz, subiremos e estaremos com ele para sempre. No impacto profundo das ondas sonoras que irá sair da boca de Deus, haverá literalmente uma transformação do corpo de quem for escolhido seu. Começando no interior de cada célula, super evolução da nossa estrutura, transformando ossos, nervos, carne, sangue, pele, adaptando o corpo a qualquer temperatura. Não será mais necessário o oxigênio, pois a vida se tornou imortal. O ar que vamos respirar se chamará Jesus, o oxigênio celestial. Nem o sol com os seus raios ultravioletas vai poder a nossa pele queimar, nem a força gravitacional desse planeta vai ser forte o bastante pra nos segurar. Quando Jesus nosso nome chamar, vai ser algo pra lá de maravilhoso, ter um corpo glorioso como o corpo de Jesus, com alegria ver a luz brilhar mais forte que o sol do meio-dia, pela força majestosa que emana do corpo de Deus. Vai ser algo inexplicável pra ciência, não existe inteligência que olhando não se renda. A metamorfose santa que Deus vai fazer na alma, no espírito, no corpo daquele que for subir para o céu. Vai ser demais poder voar, então poder se transportar pra pertinho de Deus. É como diz aquela canção, nesse tempo céu e terra hão de ser a mesma grei. Vai ser demais poder voar, então poder se transportar pra pertinho de Deus. É como diz aquela canção, nesse tempo céu e terra hão de ser a mesma grei. Profundo das ondas sonoras que irá sair da boca de Deus, haverá literalmente uma transformação do corpo de quem for escolhido seu. Começando no interior de cada célula, super evolução da nossa estrutura, transformando ossos, nervos, carne, sangue, pele, adaptando o corpo a qualquer temperatura. Não será mais necessário o oxigênio, pois a vida se tornou imortal. O ar que vamos respirar se chamará Jesus, o oxigênio celestial. Nem o sol com os seus raios ultravioletas vai poder a nossa pele queimar, nem a força gravitacional desse planeta vai ser forte o bastante pra nos segurar. Quando Jesus nosso nome chamar, vai ser algo pra lá de maravilhoso, ter um corpo glorioso como o corpo de Jesus, com alegria ver a luz brilhar mais forte que o sol do meio-dia, pela força majestosa que emana do corpo de Deus. Vai ser algo inexplicável pra ciência, não existe inteligência que olhando não se renda. Com a metamorfose santa que Deus vai fazer na alma, no espírito, no corpo daquele que for subir para o céu. Vai ser demais poder voar, então poder se transportar pra pertinho de Deus. É como diz aquela canção, nesse tempo céu e terra hão de ser a mesma grei. Vai ser demais poder voar, então poder se transportar pra pertinho de Deus. É
Aunt Sally